É mais um do Wesley Olha e o Filho. Como o mundão girou, a maldade inteiro. Até nos cria que se dizia que era pureza. Amizade é ouro, pega amor cena, papel. Bebê. Ninguém vive de fama, anota aí. Pergunte ao Deus do céu, qual é o meu papel? Peço que me proteja nessa caminhada louca. Nessa caminhada louca. Oi, fé, oi, fé.